Like a bell cut. Salve, salve galerinha do YouTube, aqui é o Keke Santana trazendo mais um vídeo pra vocês aí pro canal. E hoje eu vou estar trazendo pra vocês um tutorial de como colocar a narração no seu Brasfoot 2020, beleza? Vamos lá, eu vou estar abrindo um site aqui. Eu vou deixar o link na descrição dessa narração aqui, que é do Galvão Bueno, beleza? Vou deixar um link na descrição do vídeo. Você vai estar automaticamente clicando nele, você vai estar sendo transferido aqui para o site da Mediafire, né? Você faz o download, do arquivo, né? Você faz o download do arquivo. Como eu já fiz o download, eu deixei ele aqui na área de trabalho. E o arquivo, galera, ele vem em WinRAR, né? Ele vem compactado. Você vai descompactar, você escolhe o lugar melhor de colocar. Eu coloquei aqui na minha área de trabalho, né? Vou estar mostrando aqui pra vocês a narração. Ela vem com a pastinha escrito som e vem todos os áudios, né? De contusão, expulsão, fim de jogo, gol do adversário, intervalo e pênalti. Beleza. Depois de você ter feito o download do arquivo, você vai minimizar essa página. Você vai estar abrindo o seu Brasfoot, né? Você abrir aqui seu Brasfoot, você vai vir em som. Tá vendo aqui que eu já tenho, eu tenho a narração do André Henning, né? Aí o que eu vou fazer? Eu vou abrir a pasta do Brasfoot, vou em sons, né? Como vou repetir aqui pra vocês o procedimento. Abriu a pasta do Brasfoot, do seu Brasfoot raiz, aí você clica em sons, vai abrir o arquivo de áudio, né? Beleza, agora você vai vir aqui na pasta do download, que foi a do Galvão Bueno. Você vai selecionar todo o áudio, dá um Ctrl C, né? Aí você pode estar minimizando, e você dá um Ctrl V na pasta do Brasfoot onde está escrito sons. Beleza? Vai pedir para estar substituindo. Eu vou estar fazendo a substituição. Beleza, substituiu tudo. Agora você vai estar fechando. Fecha a página, beleza. Aí agora eu vou estar abrindo o Brasfoot aqui para estar mostrando para vocês. Vamos aqui no Jogos Salvos, né? Pegar um jogo salvo meu aí. Pode ser esse do... Só para fazer um teste, pode ser esse do Barcelona mesmo. Vou carregar só para mostrar para vocês que deu certo. Aqui é um save que eu tenho, né? Eu vou escalar rapidinho o time aqui e mostrar pra vocês que o som do Galvão Bueno tá no jogo. Vou apertar em jogar. 0x0 o jogo. Ó, tá vendo? 2x0 Celtic, saiu o gol do o áudio do Galvão Bueno. Eu vou voltar pro jogo. É só um teste mesmo. E é isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, deixe o like, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações de novos vídeos. Beleza? E fui!